Olá, seja bem-vindo. Este é o meu canal de dança flamenca e dança cigana. Continuando mais um episódio do nosso tango Rosa Maria. Hoje, ao som da chuva aqui no Rio de Janeiro. Novembro, né? Tá estranho. Mas como esse ano todo, né? Tá estranho. Vamos aproveitar o som chuva. Continuando. Eu parei aqui, né? Isso.
Muito prazer, ok? Um grande beijo, filho. Todos com Deus.